Bom dia, casal. Bom dia. Vamos contar a história de mais um casal que saiu da cidade para buscar qualidade de vida na roça? Sim. Vamos lá. Estão prontos? Prontos. Então, eu gostaria que vocês se apresentassem, André e Elisângela. André, podia falar que é marqueteiro em São Paulo? Publicitário. Publicitário, é. Desculpa, a terminologia correta, eu não sei. Publicitário em São Paulo e agora você é um cuteleiro? Agora um cuteleiro da roça. Que legal. E a Elisângela manteve o trabalho? É, eu antes de ser psicanalista era design de interiores. Ah, verdade. E fiz, aí fui mãe, entrei para a parte do autoconhecimento e fui buscar conhecimento, né, na parte da psicanálise. Lá eu já comecei a atendimento, tudo, e vim para cá para atender online os que eu tinha lá. E abrindo aqui espaço para presencial e online também. Legal. Então, o que, que foi o clique que deu em vocês, né? Vocês tomaram em conjunto a decisão ou foi uma coisa de um que despertou e depois arrastou o outro? Como é que foi? É, geralmente eu tenho a decisão, começo a planejar e saio cutucando. Mas eu acho que foi a cordinha mesmo. A cordinha foi apertando em São Paulo. A gente não... Tava realmente sufocante aquilo. Uhum. Então... Acho que isso não é uma decisão que você fala agora. Sim, é uma coisa que vai acontecendo, né? Um isso processo. Bem-vindo. É, trânsito, toda aquela rotina, família aumentando. E a gente vem de uma... É, com as crianças cresceram com os amigos no sítio. Então eles tiveram um contato, né? Um contato. A gente vivia todo final de semana praticamente de sair de São Paulo. Isso durante anos. O mais velho, o Felipe, já saiu, já chegou praticamente vivendo todos os finais de semana no interior. Vocês então, têm quantos? Três? É isso? Três. Então isso já tava implícito que a gente uma hora tomaria essa decisão. Mas foi apertando, aí chegou uma hora e falou, vamos. Aí, mas a decisão foi assim mesmo, de sopetão. Falou, é agora, é a hora e vambora. Mas o que, que foi o que vocês identificaram como sendo a hora? O que, que ajudou vocês a decidirem, né? É, o que ajudou muito, assim, é, uma que a parte do autoconhecimento, ele vai sufocando São Paulo, mas aí eu já tinha falado pra ele, já tinha acho que uns 6, 7 anos. Eu falei, olha, eu preciso... É, amadurecendo, ir né? Ir pro interior, eu não sei onde, né? Mas eu preciso ir pro interior. E aí, assim, as crianças lá em São Paulo, por exemplo, eu não consigo pensar em colocar eles numa escola da prefeitura, estadual, porque é diferente. Numa escola aqui em São Francisco, é uma outra coisa, é uma outra convivência. E aí ainda tinha o Felipe e o Emanuel, escola particular. A gente trabalhando, né, muito para poder dar conta de escola particular e tudo mais, e ainda querendo ter qualidade de vida. Aí chegou a Isis. Na hora que a Isis chegou, eu falei, vão ser três. E agora? Né? Eu falei assim, preciso ir para colocar numa escola da prefeitura, colocar... É o interior. E aí foi exatamente isso que eu fui buscando. Tanto é que antes de vir para São Francisco, a gente ia fazer um... Quase que a gente foi para Joanópolis. Uhum. Não, que é similar aqui, né? Similar. Mas a gente chegou a quase fazer uma permuta na casa de São Paulo com uma casa em Joanópolis. No última instância, assim, a pessoa, acho que a gente gostou tanto do espaço, estava vibrando tanto, que ele falou, não vou mais vender, vou morar aqui. Vocês mostraram para eles o lado positivo do que ele estava vendendo, né? Eu falei, né? Bom, ok, se foi para ajudar ele a ter uma vida boa, tá tudo certo. Que legal esse pensamento. E eu trabalho bastante, assim, a minha fé, ela vai me guiando. Eu falo que eu tenho as ideias, mas eu vou fechando os olhos, pedindo ali para Deus, para ele poder me encaminhar. E nesse dia que falou o não, eu falei, ok. O não veio, mas a minha vontade, meu propósito não mudou. Né? Então, eu quero ir. E se não é Joanópolis, onde que é? Aí eu desci nesse espaço que a gente tinha de meditação, coloquei uma música, fechei os olhos. Eu falei, Deus, me mostra. E a tia dele, a Marisa, ela tem uma casa aqui em São Francisco, a gente já conhecia. Na hora que eu pedi isso, veio a imagem dela. Eu levantei e falei assim, André, não é Joanópolis, é São Francisco. E aí ele falou assim, ok, então, era dezembro? Começo de janeiro? É dezembro. Aí ele falou, ok, dia 25 de janeiro é aniversário de São Paulo. Então nós vamos pra lá e vamos ver o que dá. Nós viemos pra cá, eu olhei casas e tal, aí já não foi pra fazer permuta, foi pra alugar. Pra entender um pouco mais. Chegou a casa que nós vimos, foi a casa que deu super certo. A casa que vocês gostaram deu certo. É, porque a gente queria perto da cidade, para poder entender a logística.
E dessa forma, assim, deu certo. Chegou, olhamos a casa e falei, é essa daqui que a gente vai ficar um tempo para poder entender toda essa proposta e fazer essa transição. Então, até aí você estava trabalhando com publicidade ainda ou não? O André estava trabalhando com publicidade, isso. E você já estava... Eu já estava no atendimento lá presencial e já avisando as pessoas que a partir daquele momento ia ser online e já abrindo espaço aqui, né, para fazer acontecer. Fechamos dia 25 de janeiro. Aí ele falou, ok, a mudança vai ser no carnaval. Então nós mudamos no carnaval. E ali aquela a rua ali do centro é exatamente onde passava as bandas. Então a gente chegou com caminhão. Estava recepcionando vocês. Chegou com o caminhão, colocamos as caixas lá dentro, fazia a mudança, saía, ia pra bandinha, para os cantos, brincava, voltava, arrumava que mais legal. Um pouco. Que gostoso. Não foi um caminhão, foi uma jamã. Mas jura, vocês fizeram um monte de coisa. Trouxemos 60%. 60%? É. E ainda era ainda muito. Ainda tinha coisa que ficou lá. Ainda a gente fechamos esse ano a mudança total. Ah, é? É, foi esse então ano. Então demorou quanto tempo? 2 anos a mudança, mais ou menos? É, porque ainda algumas coisas ficaram, então a gente estava nesse... Que ainda lá o espaço funcionava ainda. Ah, eu deixei o espaço de meditação funcionando lá. Alguém tocando lá. Eu mesmo, a gente ia pra lá. Ah, vocês iam lá. Mas vocês estavam em transição. Vocês estavam nas duas coisas. Eu fiquei quase até antes da pandemia, eu ia toda semana pra São Paulo. Toda semana. Tá, o cordão umbilical ainda não tinha sido cortado. Lá, a gente tava lá, então tinha muita coisa lá ainda. Então aí esse ano realmente a gente falou, ó, vamos vagar a casa pra poder fazer mais uma mudança. A própria pandemia ajudou também a gente a enraizar, porque aí na pandemia apressar a gente não o processo, foi para São Paulo, né? A gente não foi, a gente conseguiu ficar. Aí vocês aqui. Perceberam que dava para ficar, né? Que dava para ficar e que a ideia ia... Tanto é que foi na pandemia que ele deixou... porque assim, quando a gente saiu, ficou um ano na casa nessa que a gente viu. Aí conseguimos falar, ok, dá para ir para a roça? Porque quando eu falava, vamos para a roça, para quem tá vindo de São Paulo, não é tão simples. Você sair de uma cidade e já ir para o meio do mato, né? Aí a gente viu lá na perto da cachoeira, falou, acho que dá. Quando chegou lá, tinha espaço da oficina grande, ele falou, nossa, vai dar para colocar minhas ferramentas, que ele sempre gostou. Junto com a parte de marketing, ele gostava da parte da oficina, mas ele fazia algo pra ele, né? Sim. E aí, quando eu vi, ele foi montando. E ele foi fazendo a primeira faca dele, que depois ele vai mostrar. Aí foi fazendo... Aí ele fez 50 peças de faca. Quando ele fez 50 peças, ele falou, agora eu vou colocar lá no Facebook, vamos ver o que dá. Pera aí, mas o André, por que você fez 50 peças? Eu já queria vender, né? Ou isso ia dar pros seus 50 amigos? Não, eu... Como é que é? Assim, pra... Quem começa na cutelaria de verdade precisa entender que existem facas que você faz para você, para o seu uso e comercialmente ainda precisa amadurecer, né? Não, mas você estava pensando então já vender. Por isso na verdade, você... assim, não tinha essa pretensão de verdade. Eu comecei, eu falei, vou fazer. Aí eu fiz uma, duas. Quando eu cheguei com 50 peças, eu me senti à vontade de oferecer para vender. Cada peça foi uma reafirmação do trabalho dele, né? Tanto é que você vai olhando a diferença de como tá hoje. Tava aperfeiçoando. Eu acho que foi mais as 50 peças pra ele. Tipo, ele foi fazendo como uma terapia, ele foi olhando, essa ainda não tá legal, deixa eu ver, porque ele é muito exigente com ele. Então, acho que foi pra ele. Quando ele viu que acho que tava numa qualidade, ele falou, deixa eu colocar lá. Ele é um pouco perfeccionista, é o que você tá falando, né? Bastante. Como ele sempre gostou nessa parte de facas, já era um sonho dele, assim. Porque todo lugar que a gente ia viajar, ou ele pegava um canivete do espaço, do lugar, da cultura. E a parte de facas, desde novo, você legal. Gostava disso, né? Eu sempre tive coleção. Assim, meu pai vem de uma... Ele trabalhava com um economista que trabalhava numa empresa de reciclagem de aço. Uma indústria de reciclagem de aço. Então, material você tinha vontade. Na verdade, assim, não pequeno. Eu perdi meu pai com 18 anos, então... Mas a cultura de pequeno, eu vivia lá, na sucata. Vivia nos caminhões. Então, eu cresci no aço, vamos chamar assim. Mas você via possibilidades nessa época? Não. Acho que ele foi Mas a minha cultura sempre foi de
ir numa loja de caça e pesca com ele. Então eu cresci com isso, né? Tanto família do interior, tenho família em Araraquara. Então a gente sempre ia pro interior e ia pescar. Então minha diversão, em vez de ir pra uma loja de brinquedo, quando era pequeno, loja de caça e pesca. Era uma loja de caça e pesca. Então eu sempre fui apaixonado por isso. Uhum. Bom, e... então as facas são necessárias para abrir o peixe, né? Para tudo, para tudo. É, né? Uma ferramenta que é utilizada para tudo. E eu tive minha coleção e a partir daí não parei mais. Uhum. Né? A família vai pro exterior e eu falava, traz um canivete para mim. É. Depois eu vou te mostrar a minha coleção, você vai ver que legal. Legal, quero ver, já tô curioso. Então eu falava, pega um canivete pra mim. Só que a coleção é assim, vai passando um tempo, eu sou capricórnio, capricórnio gosta de colecionar, né? Eu tenho minhas coisinhas, eu gosto. Mas a coleção começa assim, você pega e aí você vai subindo de categoria, só que chega num ponto que você fala, agora não tem mais um propósito de ser... ter a marca mais famosa. Então eu pedia para trazer alguma coisa da região. Olha que interessante. Aí eu falava assim, ó, eu quero um canivete. Uma coisa que eles usam normalmente. Isso, ali, eu quero, por exemplo, minha tia foi para Turquia. Uhum. Eu quero um canivete, mas produzido lá, um ferreiro. É. Sim. E aí foi a minha condição também de começar, toda a cidade que eu ia, eu procurava um ferreiro. É. E não tinha, não tem mais, é uma coisa bem, já está se acabando, uhum. Né, os antigos ferreiros, hoje cuteleiros, o Brasil tem bastante, mas não é uma coisa assim não. Usual numa cidade você chegar e falar, ah, ali tem um ferreiro. É, porque está tudo industrializado já, né? Mudou muito, né? É. E aí ele era o mais simples que eu tocava nele, né? Quando ele via ali, tinha aqueles sofisticados, era o mais simples, ele sabia que era de um artesão, ele falou, é esse que eu quero. Interessante. O André, deixa eu fazer uma observação. As pessoas às vezes me perguntam o que eu vou fazer, que curso, você vê muito adolescente, né? Eu falo assim, olha, cara, siga aquilo que te dá prazer, siga aquilo que teu coração tá pedindo, né? E você foi atrás de uma coisa que você gostava. E né, você desembocou. Eu tinha teoria e não tinha prática. A teoria eu sabia. A teoria do quê? Da cutelaria? De tudo. Do aço, do tipo de lâmina, enfim. Eu sempre tive essa a teoria. A prática, eu vou te mostrar a minha primeira faca que eu guardei. Você guarda? A primeira. Uau, a primeira só. Que legal. E eu fiz com muita dificuldade. Nossa, aquilo ali levou horas pra fazer. E você vai ver ela jurássica. Parece que foi desenterrada lá por um arqueólogo. Ele ficou horas na oficina. Um arqueólogo. Mas te deu um grande prazer quando eu consegui, eu falei, claro. Eu consegui fazer mesmo. É igual meu primeiro vídeo. É tosco, mas eu adorei ter feito. Então, e aí depois, logicamente, a gente vai entender todos os processos, né? Na prática. Eu sabia a teoria, né? Aí você vai fazer uma têmpera, você erra, a têmpera quebra. Então, eu passei por esse processo de aprendizado fazendo. Então, por isso que eu esperei ter uma certa bagagem para começar a falar, não, isso aqui, você vai me pagar, você está confiando em mim, mas eu sei que você daqui uma semana não vai falar, ó, tua faca quebrou, tá uma porcaria. Na verdade, ele já estava confiando nele, né? Pra poder mostrar. Pra poder apresentar o produto com segurança, né? É. E aí eu... Depois dessas 50 facas, eu vendi a primeira, acho que foi pro vizinho. Vizinho de cerca. É. Pegou uma... Aqui em São Francisco, aqui em, né? São Francisco. Porque mesmo. Vamos dizer, foi aqui em São Francisco que você começou? Foi aqui. E aí ele pegou a primeira e na mesma semana, olha só, existe uma feira de produtores aqui, rurais, e antigamente tinha, antes da pandemia. Antigamente, né? Foi um século a pandemia. Todo sábado tinha feirinha lá em casa. Lá em casa, na praça. Na praça. Né? Foi lá que eu te encontrei a primeira vez, né? E eu fui convidado a expor lá. Uhum. Só que na mesma semana que iniciava a feirinha, tinha uma feira grande de produtores, que era uma... Anualmente, isso, alguma coisa isso, assim, são né? duas por ano, se eu não me engano. Isso, pode ser. E aí tem alguns... Esses eventos grandes, que aí é aquela tenda grande lá. E fui. Fui convidado, só que eu fui com... No primeiro dia vendi 80 peças. Uau! 80. Não é pouco, hein? Não é pouco. Segundo dia foram mais 40. E no terceiro dia mais 80.
de todas as peças que eu tinha produzido. O que, que aconteceu dentro de você? Nossa, eu falei, não. Achei meu novo trabalho. Eu falei, ó, é possível, né? Eu falei, é possível, né? Mesmo. Só que nesse período ele estava ainda com a parte do marketing, o pessoal de São Paulo que ele fazia online, de vez em quando ele ia, né? É. Junto com a parte da produção e da cutelaria. Ele ficou nos dois ali durante... antes da pandemia, né? Depois, na pandemia, como mudou tudo, ninguém mais queria saber de marketing. Sim. Ninguém queria saber, porque estava todo mundo preocupado em como pagar os funcionários. Ninguém queria saber... Queria entender todo o processo. E aí foram, os contratos foram se desligando, ele falou assim, ok, vou viver de cutelaria. Os sinais já estavam aí, né? É. Já chegou. Essa migração foi acontecendo devagarzinho, né? Porque não é também simples você chegar e, né, parar com um ofício e começar outro. Principalmente na cutelaria tem uma grande diferença entre ser hobbyista, né? Você fazer por esporte, por gosto, por paixão. E fazer para trabalhar. Uhum. É outro mundo. São dois, a mesma faca, o mesmo processo, mas são mundos totalmente diferentes. Que envolve maquinário, tempo, investimento. Uhum. Então, isso é muito bem difícil. São dois expoentes enormes. Uhum. E aí eu fui deixando devagarzinho. E eu lembro quando eu demiti meu último cliente. Ah, você demitiu o cliente. Eu demiti. Gostei dessa inversão. É, você demite o seu cliente quando você fala para ele, ó, agora acho que nosso tempo terminou. E quando eu demiti o último cliente, eu falei, é agora. Que alívio. Agora é focar tudo na cutelaria. Uhum. Então eu já tinha uma certa experiência de uns 20 e poucos anos fazendo para os outros. Falei, agora eu vou fazer para mim, né? Que eu sempre fiz para os outros. Eu trabalho com marketing desde 96. Quer dizer, o marqueteiro não morreu. Não, ele só ele só está trabalhando para outro, né, patrão, eu falei, né? Aí eu falei, bom... E ela e também o, sempre... E um bem exigente, que é ele mesmo. Ah, o mais exigente de todos. E ela sempre falou isso para mim, né? Você sempre fez para os outros. Né? Eu sempre vendi para os outros. Falei, então vamos lá, vamos... fazer para você. Então, quando eu demiti meu último cliente, eu falei, agora eu vou cuidar da minha história. Pois é, mas isso que é a transição de vocês. Quero, eu vou cuidar de cuidar mim da agora. Nossa história, eu mereço o melhor, né? E às vezes ele ficava triste até com a profissão, porque é aquela coisa, né? Tem os valores de cada empresa. Uhum. E tem muitos que falam, mas não fazem, né? E ele, como marketing, ele tinha que vender algo que às vezes ele não acreditava na empresa, porque as pessoas não passavam essa credibilidade e cobrava dele que passasse uma credibilidade que elas não passavam para ele. Interessante isso, porque eu vejo muitas pessoas que trabalham com marketing e publicidade, parece que como vocês vão no âmago da questão ali, toda naquela coisa que não é evidente, vocês percebem a podridão. Sim. E aí vocês falam, não posso mais compactuar com isso. Você vai no coração da empresa, não, né? Não, tá. Pra você vender, você tem que ir no coração da empresa, você tem que entender o produto, o valor, porque às vezes tá lá expresso uma capa linda, maravilhosa, mas quando você vai entender lá dentro, não é real. E ele tava muito decepcionado com essa área. Eu falei, olha, porque você tá vendendo algo que não tá fazendo sentido. Como que você vai criar um logo, criar uma forma que nem a pessoa acredita? E às vezes porque a pessoa tá pagando, ela acha que você que tem que mudar e fazer um milagre, e vocês, né? Vocês faziam essa discussão entre vocês dois, muito, não? Muito, né? Muito. Até quando que eu vou aguentar isso, né? É, muito. E eu falava pra ele, falei assim, olha, enquanto você não buscar dentro de... Porque eu encontrei dentro de mim, né? Quando eu fiz toda a transição de trabalho... Tá, você já pulou fora um pouco mais rápido, é isso? É, porque eu cheguei a gerenciar loja em São Paulo, da parte de design de interiores, porque eu trabalhava dentro de lojas fazendo projetos, já fiz projetos pra Alphaville e tudo mais. Uhum. E aí, aquilo ali, chegou uma hora a parte gerencial... Eu caí exatamente nisso, né? Porque também, eu você tinha tem que vender uma imagem, né? É, eu tinha o meu valor e às vezes eu conflitava com o valor da empresa porque eu tava ali expondo pro cliente, eu fazia promessas pro cliente e às vezes eu não conseguia dar conta das promessas porque não dependia de mim. E quando eu vivi isso, depois eu falei assim, não, eu preciso mudar. E foi onde eu comecei a fazer os atendimentos clínicos e tudo mais... É onde eu falei pra ele, falei assim, olha, foi libertador.
Hoje eu vivo na minha verdade. Então, mas e você, estando ali, onde, como é que você buscou essa linha do autoconhecimento, esse fiozinho que você começou a puxar? É, tudo começou quando eu fui mãe, né? Meu filho mais velho tem 15 anos. Ah, tá. Então, tô dando continuidade a quê? Vou botar meu filho em que mundo, né? É o que eu quero pra ele. Isso. Né? Então, na verdade, tem 15 anos essa parte de autoconhecimento que eu fui... Que assim, tem até um livro que fala A Maternidade e o Encontro com a Sua Própria Sombra. E foi exatamente o que aconteceu. Tem um livro com esse título? Tem. É, tem. Que legal. E fala que tudo que a mãe sente, o filho sente. Falei, então assim, pra eu mudar o mundo, eu não posso brigar com o mundo. Eu tenho que entender o meu mundo, porque sou eu que vou ser o exemplo pra ele. E ali naquele momento eu comecei meditação, imersão, tudo assim. E tudo que eu ia aprendendo, eu ia mostrando pra eles. Então, tinha vezes que eu tava estressada ali em São Paulo, aquela coisa toda. Eu falei, nossa, eu preciso de uma meditação. Deixava tudo prontinho, minha mãe, minha sogra. Ele, eu falei assim, eu preciso ter uns dias pra mim, pra eu voltar melhor. E era exatamente isso. Quando eu voltava radiante... Passando tudo pra eles, tanto é que eles trabalham, eu trabalho as emoções deles desde pequenininhos, os três, assim, eles têm uma visão com relação ao que eles sentem. O castigo é meditação. Mãe, eu não tô bem. Vamos lá pôr uma música? Vamos. Aí eu já escutei do meu filho, falei assim, mãe, da próxima vez que eu ficar muito irritado, me põe logo lá no quarto com a música, porque, nossa, eu saio tão bem. O castigo da nova era, achei ótimo esse aí. É meditação, então assim... Tudo, então todas as ferramentas, barra de axe, tudo que eu fui buscar, eu sempre apliquei neles e nele também. Tem hora que ele chega, me ajuda. Vem, tá bom, vamos lá. O André, como é que você viu? Ela foi um pouco antes que você, ela já caiu fora, né? Como é que você via isso? Você via assim, ó, que bom que ela já tá abrindo caminho, ou uma ameaça pra você? Como é que foi? Não, na verdade, isso... Eu enxergava ela, sempre enxerguei ela como um... com esse potencial de seguir um caminho próprio, né? Porque onde ela ia, ela realmente mudava, né? Ela trabalhou em algumas empresas de conhecidos nossos, inclusive da minha família, né? Meu tio, amigos do meu tio. Então, que esse é um meio que ela trabalhava, todo mundo conhece todo mundo, né? E ela sempre fez a diferença. Eu falei, bom... Ela vai começar... Então você confiava nela sempre. Isso aí não tô como que é o signo seu? O meu é virgem. Virgem, ah, bom, dois de terra. É de terra isso aqui também? É terra. Dois terra. É, meu, isso aí sem problema. E tudo que ela sempre pensou em fazer, a gente, vamos montar, vamos fazer. Você apoiou sempre. Que legal. É, não era tão simples assim. Eu tinha a ideia, ele olhava... Daqui hoje parece mais simples, né? Aqui é bico. É fácil falar. Mas já assim, montamos e desmontamos vários lugares. Então, passou já por um processo que a gente... Agora já depurou, né? Ah, por favor, né? Por favor. É que eu tenho as ideias e ele fala que ele precisa ser a resistência pra poder... Sossegar um pouco o seu ímpeto, de repente. É, porque eu vou vendo, eu vou buscando e, tipo, porque eu vou sentindo, eu trabalho muito na parte do sentir. Então, quando eu vejo que vai ficando pesado, eu sei que eu preciso criar algo pra não ficar mais pesado. Então, ele é a concretização, talvez, a âncora. É, ele seria meio que a âncora. Até eu falei pra ele, brigou uma vez. Que eu falei assim, você tá sendo a minha âncora. Ele, tá bom, eu sou sua âncora. Mas brigou. Mas eu não vejo isso de uma forma ruim. Porque, na verdade, quando ele vem com essa resistência... faz eu criar formas, como um projeto mesmo que você monta para uma empresa, porque na verdade você precisa ter a ideia, você precisa entender os benefícios, né, a parte ruim também, porque toda mudança não tem só as coisas boas, pelo contrário, tem muitas sombras aí no meio e desafios, que na verdade são nossas crenças limitantes, né, com relação a isso. E aí, e ele acaba vindo falando esse não. E cada não dele, eu aprendi a buscar um sim. Te dá um dado sim. De realidade, mãe, que dá uma chacoalhada. É, tipo, ainda não foi agora, ele ainda não topou. Então, o que eu posso fazer pra poder... Você encarava como um desafio, né? É, então legal. Assim, eu fui criando formas pra poder mostrar pra ele. Quando ele vai, eu falei, opa, então agora... Acertei. É, acho que acertou. Então, gente, muitas pessoas, a gente observa, vocês devem estar observando também, esse fluxo, né, que é o êxodo urbano, né? Eu gostaria que vocês dissessem para essas pessoas novas que ainda não deram salto ou que estão chegando, uma palavrinha que vocês dessem, qual foi o seu maior desafio
dentro desse processo todo, que ainda não terminou, na verdade, não, né? Acho que nunca termina, né, na verdade. A gente tá sempre, né, buscando a consistência, né? Porque eu falo que não é um impulso. É a consistência que faz a diferença, porque a consistência é o meio. Então, se você não tiver um meio bem definido, você... O começo, ele vira uma frustração, porque você faz toda aquela história do impulso, faz acontecer, concretiza, mas o concretizar, do mesmo jeito que veio, pode ir se você não conseguir manter ali, não conseguir criar formas para poder ter a consistência. E o final, acho que, na verdade, o final... É o final, né? Acho que... O final é quando a gente não estiver mais nessa terra aqui, de repente, né? É, porque a jornada é o que faz a diferença. E às vezes Legal. A gente cria um ciclo já pensando no final, mas na verdade o final é só um norte. E que bom que ele nunca chega, né? Porque a gente tá vivo. Que legal, gostei dessa explicação. E a minha versão resumida é assim. Vamos lá. Sem medo. Um monte de cliente chegava, né? No outro espaço. Falava, por que que não vem? O cliente se fala... Cliente de cutelaria, batia na porta e falava, pô, você tá num lugar legal, tô lá naquele sufoco, naquele apartamento de 50 metros quadrados. Falei, tá, paz. Ué, o máximo que pode acontecer, o que que é? É você ser feliz. Então, foi o que aconteceu comigo. Por que que eu não vim antes? Porque eu tinha medo, simples assim. A gente viveu esse processo de amadurecimento, de tudo, mas era o medo que brecou. Uhum. Ah, mas como é que eu vou trabalhar? Então, medo, como é que eu vou viver? O medo de qual era? Era da... O medo de é do ter... sustento do mesmo, sustento. De você... E, mas só que, por exemplo, o WhatsApp. Tá, o WhatsApp me permitiu que eu viesse para São Francisco, porque eu tinha reuniões com os clientes, então eu levava 2 horas para chegar. A nossa casa fica ali no Ipiranga, na zona sul de São Paulo. Então, para se chegar num bairro onde a maioria dos meus clientes estavam, Vila Nova Conceição, Moema, tipo 10, 12 quilômetros, nem isso. Eu levava 2 horas e meia para fazer 12 quilômetros. Aqui eu fiz 12 quilômetros em 15 minutos para chegar. Então, levar as crianças na escola, era do lado, era 40 hora, minutos. 40 minutos. Para atravessar 4 quarteirão. Então, o WhatsApp permitiu que a gente se falasse, né? E eu já estava até sentindo o que ia acontecer com as reuniões, né, com o trabalho remoto. Você Porque já percebeu? Porque eu comecei antes, o remoto já... aqui. Uhum. Eu atendi os clientes, tudo pelo WhatsApp. E eu falei, pô, é possível ter uma comunicação contínua, porque é toda hora, né? Você fala com a pessoa toda hora, com o seu cliente toda hora. Isso eu estou falando para quem faz qualquer tipo de trabalho, né? Não necessariamente que seja marketing. Mas que é possível manter um vínculo mesmo à distância. Alguns ainda estavam com, né, não aceitaram isso, por isso que foi desvinculado. Alguns não aceitaram, eles queriam presencial. Presencial, então eu ainda ia a algumas reuniões. Imagina, eu saía daqui para ir para uma reunião em São Paulo. Que legal. Pensa na minha felicidade. 154 quilômetros para chegar lá e escutar o que eu escutava no WhatsApp. Então... Ficou meio insólito isso, né? É. Então, para quem pretende fazer uma mudança, faz. Vai se adaptando no meio do caminho. Não é flores. Não são só flores, né? Não pensa que vai Como ser... Como lá também não é flores, né? Eu costumo falar assim, que às vezes a gente fica com tanto medo de fazer a mudança, mas se você já tá pensando na mudança, porque onde você está já não tá bom. Sim. Então, na verdade, a pessoa já está ali passando por um processo, por uma dor, mas... É, no sacrifício de perder aquilo que ela conquistou, ela não consegue nem almejar algo diferente. Uhum. Mas se tá pesado, se tá pensando em mudança, é porque aquele ciclo já finalizou. Já era, né? Já foi. Né? E o desapego para poder criar algo novo, a pessoa pensa em perder algo como se fosse... E você não irreversível, né? Irreversível. E não, se você conseguiu aquilo, você tem valores dentro de você que você pode conseguir o que você quiser, claro. Né? Não dá para ter aquele impulso e sair, né? Como saindo, fazendo acontecer, porque do mesmo jeito que vai sem planejamento, você volta. Mas o problema não é onde você está indo, é só o planejamento que está faltando, né? Legal. Tem um mestre que fala que o medo só existe enquanto você ainda não se lançou, enquanto você ainda não deu o passo.
porque no momento que você deu o passo, você vai ter as dificuldades inerentes ao passo que você deu, e aí o medo vai desaparecer na resolução. É, você vai encontrando pessoas que deu aquele passo também e vai vindo, ó. Ah, é possível? Então peraí, tô indo. Você é muito positiva, hein? Essa é. Essa é, né? Opa! Eu acho que o medo é mais a falta de... é o não saber, né? Eu enxergo mais então... o medo como o desconhecido de um caminho que você ainda não... você não sabe. Quando você tá ali, você vê que não é tão assim. Sim. Né? Então, vai vindo, você vai superando. Como eu falei, não é fácil, mas... mas valeu a pena. Ah, meu pai, eu cresci com este pensamento e esse desejo dele. Eu quero ir pro interior, ele sempre falava, eu queria ir pro interior. Ah, ele também falava isso. Ah, gente... mas os pais dele, avós, vieram do interior? Não. Não? Capital. Também capital. Capital. Então sua família... meus bisavós da Itália vieram pro Brasil, se estabeleceram em São Paulo, né? Na família se fez em São Paulo, isso a parte de pai, a parte de mãe veio da Bahia. E ficaram em São Paulo. Mas ele, como a gente sempre conviveu com o interior, sempre gostou do mato. Então a gente programava as nossas viagens, né, todo dia, todo ano. E ele vivia falando que queria mudar. Mudar. Então você está realizando o desejo dele. Mas ele não conseguiu, né? É. Então eu falei, bom, que bom que eu consegui. Sim. Vivenciar isso. E estamos vivenciando agora, né? Vamos extrair o melhor disso. Beleza. E por que não fazer o que gosta? Oh, essa é importante. Por que não fazer o que se meu gosta, pai, né? Também. Meu pai, ele veio do interior, né? Ele veio de Sergipe. Ah, é? É, e inclusive um ano antes dele falecer, a gente conseguiu ir pra lá, voltar, e eu conheci a cidade de Apoatã, onde ele morou, que era aquela cidade simples mesmo, chão batido. E quando ele faleceu, ele estava querendo, a vontade dele era falar, nossa, aquilo é vida. Eu só escutava ele falando, aquilo é vida. Né? O que a gente vive aqui, a gente sobrevive, aquilo é vida. Porque ele tinha vindo para São Paulo em busca de melhores oportunidades. O pai dele. O pai dele, o pai dele veio e deixou a mãe dele com aquele monte de filhos lá. Uhum. E aí ele veio, conseguiu uma casa em São Paulo. Veio trazendo a turma. E foi trazendo a turma. Uma grande maioria, né? É, muita gente, vieram, nossa. Tanto os grandes assim, imigrantes, os europeus, segue a mesma história. É. Segue basicamente a gente sempre tá em busca do melhor, né? É. Segue a mesma história. E hoje aqui, qual que é o projeto de vocês, gente? Vocês estão se instalando aqui, né? Sim. Vocês querem que a oficina continue funcionando? Ah, sim. Isso. É, agora eu quero... ainda tá... vai ser aqui um processo embaixo, né? De mudança. Vai é, faz isso. Um mês que vocês estão aqui. Vamos explicar pra turma se alguém já achar ruim a bagunça aqui. Porque não. Tem sempre alguém que repara, né? Sim. Ah, sim. Mas eu falo aqui... okay, vejo muita coisa de cutelaria na internet. E aí eu vejo aquelas oficinas limpinhas, impecáveis. Eu falo... não é a minha. Não. Meu pai também tinha essa filosofia. E assim... e ele fala, como é possível? Não usa, porque... né? Não é possível, quem a pessoa usa isso, usa, né? Ou gasta mais tempo limpando do que fazendo alguma não coisa, usa, né? Porque não é a cutelaria não é... todo cliente que entra aqui, eu falo, ó, isso aqui não é uma sala de cirurgia, né? Não é um ambiente com asepsia, tem sujeira, faz ser, muita né, bagunça. É. Eu fico como se eu tivesse saído numa carvoaria. Uhum. Todo dia. É preto mesmo, fico tudo sujo. Você tem alguma forja aí? Não. Tem. A parte de lá. É lá atrás. É, aqui é a parte mais organizada. Aqui é mais organizada. Então nós estamos vendo bonito aqui. É que você não veio aqui ontem. Quando você estava trabalhando. Quando eu estava trabalhando. Então, aqui ainda de uma forma bem provisória, né? Eu tenho muito equipamento que eu não consegui nem ligar ainda, porque aqui não é espaço. A rede... não, a rede é trifásica, não é trifásica. Uhum. Então eu ainda estou num processo de adaptação. Tá. Estou batendo um pouco de cabeça ainda, onde estão as coisas, agora tá organizando. Tá certo. Então a ideia é montar aqui. Aqui embaixo, né? Aqui embaixo. Nesse espaço aqui. Aqui deixar o espaço pras vó. Bem organizadinho. Pois é, vamos falar dessa parte. Uhum. Tanto a sua mãe quanto a mãe da Elisângela estão aqui morando no mesmo quarto. No mesmo. Amiguinhas. Amiguinhas. Que legal. Isso eu não vou dizer impossível, mas é muito raro de acontecer. É, eu não tenho Você memória não de ter registro, visto né? isso. Não registro, né? Não registro.
Mas como é que foi o processo, assim? Elas que se adiantaram e se convidaram? Como é que foi? No nascimento, a cada filho que vem nascendo, vem uma aproximação maior delas, né? Sim. Até pelo cuidado, enfim, um recém-nascido, uma criança, demanda muito, né? Da mãe, da casa. E aí, a convivência lá em São Paulo já foi sendo aproximada. Minha mãe mora, a casa dela ainda fica lá na Anália Franco, no Tatuapé, a gente no Ipiranga, e a casa da minha sogra fica a 1,5 km, 2 km de distância. Então ela sempre veio ajudar a gente, foi ficando, dorme uma noite. Ah. Não, hoje você vai dormir aqui, não sei o quê. É. E aí foi esse processo de convivência. Até porque eu sempre trabalhei, né? Então, assim, na parte da maternidade, eu sempre intercalei a maternidade com o trabalho, né? Sempre... Contou com a ajuda delas, né? E os dois, quando eram pequenos, o Felipe e o Emanuel, eu trabalhava no Tatuapé, né? Eu morava no Ipiranga e trabalhava no Tatuapé. E como minha sogra morava lá no Tatuapé, eu deixava uma parte da manhã, por exemplo, na casa dela... Aí na minha hora de almoço, aquela correria de trânsito e tudo mais, eu tinha que almoçar, pegar eles, levar para a escola, né? Então, foi toda essa parte aí, elas sempre deram essa força aí. E quando nasceu a Isis, eu praticamente não parei nem na licença, porque eu estava trabalhando de casa já nessa empresa tal. E aí, quando eu falei, mãe... minha mãe se aposentou, não estava mais trabalhando, ela falou, não, eu vou te ajudar. Então ela ia todo dia de manhã, né, enquanto eu trabalhava, aí parava, dava, amamentava, fazia, então tinha sempre essa força aí com ela. Quando a gente resolveu mudar para cá, eu falei, mãe, eu preciso ir para o interior, né? Ela estava vendo meio que o processo, a negociação com a casa lá em Joanópolis, né? Aí eu falei, olha, mãe, tô indo. Ela, é sério? Muito sério. Ela, então eu vou também, vou ficar fazendo o que aqui? Ela falou. E aí a gente veio, ela acabou vindo junto. A casa dela, meu irmão tá morando lá. Uhum. E ela veio junto, se adaptou, porque como a gente já veio nesse processo trabalhando e fazendo acontecer, ela ajudava com as crianças enquanto eu buscava formas. Porque quando chegou aqui, eu fui ajudar a escola, né, a parte de inteligência emocional, tudo. Fiz uma parceria com a escola. É, aqui é muito a parte da indicação, né? Não adianta você fazer uma propaganda, né? Seria indicação. Ah, sim, a boca a boca, né? Boca a boca. Tá. Então, atendia outro, daqui a pouco vinha um outro, vinha outro. E isso, na verdade, eu nunca fiz uma propaganda do meu trabalho. Uhum. No máximo, são textos que eu vou colocando de reflexões que vem do... Que atrai, né? Que as pessoas veem e falam, nossa, cadê seu texto? Fazer uma terapia pelo seu texto ali, né? E com isso, eu fui trabalhando e não parei. E exatamente por isso que deu certo da gente ficar. Porque quando você vai para o interior e você fica esperando algo acontecer, não é um milagre. Você precisa fazer acontecer o seu trabalho, mostrar, né? Faz um, faz bem feito, vem o outro. Poxa, fui indicada por tal pessoa. E durante a pandemia, por exemplo, que parou tudo. O presencial já não tinha mais. Então, eu já atendi online, migrou tudo para online. E aí começou a vir pessoas de fora do Brasil, um vai indicando o outro, hoje atende Estados Unidos, Irlanda, Portugal. Eu falei, gente, como? Né? Você pensa que você vai para o interior para se fechar, foi exatamente aí que abriu. E aí veio online, tudo mais, abriu, falei, uau, que fantástico. Então, hoje atendo presencial e atendo online também, com essa expansão aí da internet, junto com o interior. Então, você tá no meio do mato, você consegue fazer um trabalho, desde que tenha a consistência. Legal. Nomeia só quais são as suas abordagens, para a pessoa já saber. Depois Sim. a gente talvez entra mais a fundo. Tá, eu sou psicanalista. Eu falo que eu sou comportamental, mas eu trabalho direto nas emoções. Então, eu já fiz curso de hipnose regressiva, coaching, linguagem do corpo. Então, se a pessoa vem, olha, eu tô com uma dor no dedinho, eu já sei qual é a emoção por trás dessa dor do dedinho. Uhum. Né? A parte de PNL. Então, eu fui fazendo várias especializações e na sessão eu consigo trabalhar a emoção da pessoa que faz ela ter aquele comportamento. Então, quando ela ressignifica a emoção, automaticamente muda o comportamento sem ela perceber, de uma forma bem sutil. Então, conforme a pessoa que chega para você, você vê
qual das abordagens você vai ter do seu leque que você conhece. É isso. Eu vou colocando ali e já vem, na verdade, quando eu fui fazendo as especializações, eu falei, nossa, onde eu vou colocar esse com esse, com esse, porque você vai vivenciando. Eu falo que, na verdade, os cursos eu fiz pra mim, cada um. Então, cada um que eu fui fazendo, eu fui entendendo dentro de mim o que mudava. E eu, quando ia fazendo, falei, nossa, como que eu vou usar o coach com a hipnose regressiva? Como que eu vou usar a PNL com, né, nas especializações? Mas hoje vem de uma forma tão natural, porque todos integraram dentro de mim. Então, quando eu vou fazer a pergunta do coach, já consigo fazer a parte da hipnose. Já trabalha tudo junto, uma sinergia, de repente. É. Escuta, aí aquelas reiki, floral, tarô, você mexe com alguma coisa disso? Não, não, astrologia? A parte do reiki eu fiz também, né? Uhum. Então, assim, no presencial eu aplico barras também de axis. Você falou, é. E às vezes, quando eu percebo que tem um desequilíbrio ali, eu aplico reiki também. Uhum. Então, vem ali junto as palavras do reiki, já... O que eu vou sentindo vai acontecendo, vai fluindo. Então, eu perguntei dos projetos de vocês, né? Mas tem as das mamães e sogras, né? É, elas vão querer alguma coisa, né? Que também... Elas vão ficar só cuidando de neto, né? Não, imagino. É, minha mãe, assim, elas foram se encontrando. Que nem minha mãe gosta de horta. Então, quando ela foi pra roça, ela... Né, que a gente foi lá, saiu da casa da cidade e foi lá já pra... Ela já começou a fazer, ela vai fazendo experiências. Sei. Aí ela fala, eu vi isso no Google, deixa eu ver se dá certo. Então, a gente tá percebendo que, na verdade, elas estão vivendo uma experiência que a cidade grande não permitiu. Então, elas estão descobrindo também. Estão descobrindo. Elas vieram por causa de vocês, mas agora elas estão descobrindo o que vão fazer aqui. Exatamente. As duas. As duas. Uhum. Então, estão meio que se descobrindo, estão deixando acontecer, né? E a parte das crianças ali junto, elas, na verdade, integraram junto com eles. Então, vivencia, assim, tem a formatura do meu filho agora, estão vivenciando, ontem veio o pessoal aqui, a gente sentou, fez uma... Então, elas estão, acho que, no momento de curtir, sabe? Acho que tudo aquilo que elas tiveram que trabalhar muito e a cidade grande foi... Cobrava, né? Elas estão, parece duas crianças, às vezes, uma brincando com a outra... Dá risada. Parece não. Estão vivenciando algo que acho fantástico. Que foi tirado, sabe? Aí, de vez em quando, muito legal. Pra minha mãe, né? Eu falei, e aí, mãe? Tá feliz? O que que é? Né? Porque ela tinha uma... Né? A casa dela ainda tá lá. Eu lacei ela no comecinho da pandemia. Ah, você teve que laçar. Eu tive que... Na verdade, ela foi disputada, né? Pelos irmãos dela. Então você foi o vencedor. Não, eu falei, prioridade, né? Ela tava sozinha, né? Sozinha. Uhum. Então ela ficava na casa lá sozinha. Eu falei, não. Aí um irmão falou, não, vai... Ele morava em Arujá. Então ela ficou um tempo em Arujá, né? E aí eu falei, não, vamos pra casa. E eu fui buscar ela, lacei. Falei, ó, o que você precisa? Pra ela, tendo a cozinha equipada. Ela adora cozinhar. Eu falei, a cozinha equipada, o computador dela, comida na dispensa, e o computador dela, o cantinho dela. Ela gosta de computador? Não, o computador é série, filme, ela assiste tudo. Internet, né? Vai. Tendo uma boa internet, um computador, uma televisão, uma cozinha. Se diverte. Legal. E aí eu pergunto pra ela, e aí, mãe? Tá feliz? Tá tudo bem? Ela fala, tô vendo meus netos crescerem. E aí, nos dias de hoje, né, com tudo que está acontecendo, qual é o avô que tem a oportunidade de ver um neto crescer? Mas e não assim... participar da educação, né? Não crescer vendo ali no celular ou... Que hoje, né? É tudo foto, né? Tudo WhatsApp. Então, eu vejo... Tem uns vídeos na internet que isso me marcou pra caramba. Que... É um comediante, inclusive, que ele fala quantas vezes você vai ver seu pai, né? Uma história de trabalho, tudo. Então ele fez um cálculo que ele tinha mais 50 visitas com o pai. Sabe aquele filho que vai visitar duas vezes por ano o pai? Dava 50. Dá 50 encontros. Então a cada encontro era um número a menos que ele tinha com o pai pela circunstância do trabalho. Eu falo, nossa, que deve ser horrível isso, né? Você imaginar que tem uma contagem regressiva de quantas vezes você vai ver o teu pai, tua mãe. E eu convivo todo dia. Então isso também é diferente, né? E elas também sabem disso, porque também é o contrário. Você só vai ver seu neto quantas vezes?
mais, né? Uhum. Se seu filho trabalha demais, eu tenho um parente em São Paulo que morava 5 quilômetros, fazia um ano que eu não via ele. Então é maluco isso, né? Então, mas aí tem o lado gostoso, bom, produtivo dessa proximidade. Sim. Mas tem os desafios, porque o seu trabalho aqui, o da Elisângela também, as crianças estão aqui, tá todo mundo no mesmo espaço. E aí? Aconteceram coisas, né? Muitas. Muito. Na verdade, a gente procura se harmonizar na porrada, né? A harmonia na porrada. Qual é a porrada? A porrada é assim, ó. Eu queria saber que porrada é essa, que eu não vejo você dando porrada em ninguém, não. Não, porrada é assim, vamos... Tem que ter uma forma, mas senão a gente se mata aqui, né? Isso, o que são? É a disciplina? São as regras? É isso? Tem que ter. São os combinados, aí é com ela, né? Ela que é a... Ah, você que é a mestra. Eu que acabo sendo o eixo. A organizadora. Sim, eu acabo sendo o eixo. E é engraçado que tem hora, por exemplo, que mesmo sendo vó e neto, tem hora que às vezes eu tô atendendo tudo, mas quando eu vejo, tá os dois como criança, né? Gente, vamos colocar cada um no seu papel aqui, vamos entender? Então, eu sou aquela da emoção, da parte da organização, da parte emocional. Quando eu vejo que tem uma atenção, eu falei, vamos olhar um pouquinho pra dentro, vamos entender? E como eu faço a parte das sessões, eu sei que ali veio um gatilho nelas também, de algo que elas viveram, que teve uma armadura dentro delas. Então, na verdade, eu vou tratando, eu vou colocando, eu vou trazendo em reflexão. Falar, isso daqui, eu tô vendo isso daqui, lembra, isso aqui já não existe mais, tá dentro de você, mas não existe mais, olha onde você tá agora. E elas vão, e elas ouvem, né, porque elas sabem, é tão interessante isso, porque, que nem quando eu fiz, por exemplo, a parte da regressão, da parte da hipnose, eu consegui hipnotizar minha mãe. E aí, quando eu coloquei isso lá no curso, eu falei assim, mas como? Né, porque... para você hipnotizar alguém, a pessoa tem que dar credibilidade para você. E geralmente mãe não dá para filha. Né? Tem uma hierarquia. É. E eu percebo que eu consegui acessar esse ponto aí. E a todo momento na constelação familiar eu me ponho como filha. Opa, sou filha. Para não inverter os papéis. Né? Porque senão você fala, né? Não sou mãe. Tem hora que eu falo pra mim, não sou sua mãe, sou sua filha, tá? Tá bom, eu sei que você é meu filho. Então, assim, eu vou colocando esse ponto e trabalhando dentro. Na verdade, eles também são meus professores, né? Porque quando eu vejo que eu consigo fazer esse combinado e dar certo, e vejo minha mãe, né, minha sogra convivendo, brincando, com a parte da harmonia, que ele fala da porrada, eu vejo como um combinado de regras, e aí elas estão seguindo porque faz sentido para elas, não é porque tá tendo não é uma obrigação, não, e elas estão se autoconhecendo todo dia, e tem hora que a minha sogra adora a série, e ela adora a série com a parte de mente, mas Li, eu vi você lá falando isso pra série, né, no personagem. Li, ontem, eu vi, agora tem a nova mulher, né, no Netflix, falando da constelação familiar. Já me falaram pra assistir esse aí. Muito bom. Ela, Li, é tudo que você fala. Então, é interessante que eu vou falando e elas vão autoafirmando fora. Então, tipo, faz sentido, né? Então, tá tudo bem. Ela não tá querendo se impor, ela só tá querendo me ajudar. Então, deixa eu me permitir a isso, assim. Olha, eu tô vendo aqui uma vocação nesse lugar, que é um centro de um lugar de vivências, de atrair pessoas para fazer vivências aqui. A minha vontade é essa. Eu tô sentindo isso aí, pela sua seu jeitão. Quando eu saí de São Paulo, que a gente já tinha essa história lá, com as pessoas iam, né? Então, tinha vez lá em São Paulo que a gente abria a casa segunda, quarta e sexta para receber as pessoas. E essas pessoas vêm para cá. Elas gostaram da coisa, né? Então elas vêm pra cá, a gente faz a parte da meditação, quando vem a gente, vamos fazer. E eu, lá, o meu sonho, o meu objetivo sempre foi ter um espaço, como a gente ia muito pro interior no final de semana, sítios de amigo, meditar, eu falei, eu quero ter esse espaço pra mim. Né, eu quero ter um espaço. E a gente, assim, aqui tem aquele chalezinho ali em cima que dá, né? Vamos filmar lá depois. Que dá pra ter esse espaço aí. Cabe então, o casal ali ou tem mais? Cabe o casal. De repente, depois fazer outros, né? Criar uma situação de... Ou se não, fazer até parcerias com pousadas. Sim. Mas
com esse espaço, então... Camping, talvez aqui também, é, né? Camping dá pra fazer. Tem espaço da fogueira lá embaixo. Então, a gente vê nesse terreno a possibilidade disso acontecer. É, tem um alqueire aqui, cabe bastante. É, tem muito espaço. E esse chalé, ele tá construído, vou mostrar pra vocês, ele tá construído do jeito perfeito, porque vocês não fizeram platô, é um piloti, né? Sim. E isso não interfere no terreno. Exatamente. É ótimo isso, porque exatamente, não vai dar problema mais tarde, erosão, essas coisas, sabe? É, é. Porque aqui é muito inclinado, né? Sim. Eu sugiro que vocês continuem nessa pegada aí de sim, não mexer na terra. É, sabe? A ideia fazer é essa. Em cima de palafita mesmo, ou pilotis, né? Como eles sim, chamam. A ideia é essa. Então, assim, a gente tá vendo, na verdade, tem 5 anos, que vai fazer 5 anos que nós estamos em São Francisco em fevereiro, que a gente veio no carnaval para cá. 5 anos? 5 anos. Olha. Então, vai fazer 5 anos. E, assim, entendendo, por isso que eu falo, a jornada é a consistência, porque a gente vai criando formas para poder entender cada situação, as pessoas vêm, faz espaço ali da meditação, vamos pôr uma música, vamos meditar, vamos... E o próprio lugar, né? O próprio São Francisco fala que a gente viver nessa parte interior já, né? Totalmente diferente de um barulho de uma cidade grande. Claro. Né? Aqui você para um pouquinho ali, você olha para a montanha, você já consegue meditar, né? Já consegue ter a reflexão. Isso, eu ia perguntar para vocês, vocês têm práticas meditativas diárias, assim, semanais, alguma coisa que é com horário que vocês fazem? Todo nossa, mundo? Como é quer que contar? É? Deixa ele falar um pouquinho, vai. Nossa história com meditação, eu sou um bandista, me iniciei em 97, no mesmo ano que eu conheci Elisângela. A gente está junto há 26? Essa é uma pergunta que eu ainda não fiz e que eu vou fazer também. 25 anos. Como vocês se conheceram, né? Na escola. Na escola? 25 ah, anos. E eu me iniciei na Umbanda. Hoje eu fiz todos os... Segui todos esses... O passo, né? O caminho espiritual para poder... se melhorar, se conhecer. E no ano que o Felipe nasceu, em 97, a gente conheceu... 2007. Eu falo 2007, toda hora eu confundo. Em 2007 a gente conheceu, conheceu um centro de meditação com ayahuasca. E de lá pra cá a gente... Mas tinha a ver com a Umbanda também? Não. Não, não. Não misturava as... Não, nada. Não. Eu já vinha de uma escola, né, da Umbanda. E aí chegou, né, essa parte, esse descobrimento da meditação com a ayahuasca, sem ayahuasca. Mas era um mundo que a gente não sabia, né? 2 anos depois, a gente acabou falando, não, esse é o caminho que a gente quer seguir. E a gente montou a Academia da Luz, que é o nosso instituto, que era lá, né, lá em São Paulo. Hoje ele é itinerante. Uhum. E vai ser fundado aqui, né, a com Luzana, a raiz, né? Aqui. É. A Academia da Luz. E de lá para cá a gente veio, fizemos cursos, ministramos centenas de rituais de meditação, trouxemos muito, conhecemos muitas pessoas, a nossa casa vivia cheia, né, de gente. É. Toda, tinha alfabetização para adulto de segunda a quarta, segunda e quarta ou terça e quinta, eu não lembro. Eu só sei que todo dia tinha alguma coisa, minha casa sempre tinha gente. Sempre estava recebendo gente. Ou era... Teve a época do terapia positiva, que era uma a gente fazia uma sessão com afirmações, com cristais, cromoterapia. A gente entrou na ayahuasca e abriu a consciência. Abrimos o leque, né? Abrimos o leque e aí depois fomos ver que não era tudo com a ayahuasca, porque a ayahuasca ela vem para ajudar, mas depois chega uma hora, você precisa buscar. Tem que buscar, tomar as sim, rédeas, né? Com certeza. Então, como uma ferramenta espiritual mesmo, né? E assim foi, a gente veio, quando a gente chegou em São Francisco, eu ainda ia para lá, tinha os rituais, os cursos que a gente continuava fazendo, mas a pandemia realmente deu aquela saculejada, né? A gente teve que dar uma encerrada lá no Instituto. Mas a gente recebe amigos, a gente continuamos
nos adaptando para aí sim, a gente pretende realmente aqui fazer esse local, receber as pessoas de uma forma diferente, agora mais integrado, né? Porque lá era indoor, né? Eu sim. falo que era um... Aqui é outdoor. Aqui é out. É. Aqui você entra já no cenário da meditação lá. A gente ia criar toda uma situação dentro de uma área urbana. É, mas era uma sala de meditação fechada, né? É. Não tinha espaço. Aqui não, né? Aqui eu acho que dá pra perceber que pô, tem uma... esse cenário aqui é lindo. Ajuda, gente. Eu falo que ajuda. E é interessante porque, assim, a Ayahuasca, tudo isso ajudou muito a me conhecer, né? Como eu falei, a maternidade, o encontro com a própria sombra, os retiros, as meditações. E teve um que eu fiz o curso de Viver de Luz 21 dias. Ali não tinha Ayahuasca, não tinha nada, foi só afirmação. O Viver de Luz, onde que é? Em Nazaré, não? Não, no Pariquera Sul. Pera, o Viver de Luz é aquele que você não come? Mas ele fez de uma forma simbiótica, né? Então, assim, você podia uma coisa ou outra, desde que seja numa parte simbiótica com a natureza, desde que você não... Então, ele integrou. Não era radical, vamos dizer. Não era radical. Tinha a parte de plana, tinha toda essa parte para poder fazer acontecer, mas não era radical totalmente de ficar sem. Zero, né? Zero. E ali foi, assim, um despertar pra mim. Foi, porque tinha afirmações todo dia do eu sou, tinha... Então, ali, que nem você falou assim, você é positiva. Eu aprendi a ser, né? Nesse retiro me ajudou muito, assim. Tanto é que, quando eu voltei desse retiro, né, os meus filhos vinham, mãe, eu tô com dor no braço. Vem cá. Aí eu sentava com eles, que eu gosto muito, né, agora já estão grandes. Mas antes abaixava e ficava ali, olho com olho, olha, isso não é seu, você é luz, você é saúde perfeita, você... E eu, mãe, mas tá doendo. Continua doendo. Eu falei, ok, eu sei que tá doendo, mas vamos afirmar junto comigo? Aí pegava na mão deles e ficava... Eu sou saúde perfeita, eu sou saúde perfeita. E era tão interessante porque a criança, ela não tem crença, né? Nós temos de tudo que a gente vive. E eles ficavam afirmando, daqui a pouco saia correndo. Eu falei, escuta, mas não tá, tá nada, mãe, eu sou saúde perfeita. Que legal. Eu sempre falo que tem muita ciência no xamanismo, né? E tem muito xamanismo na ciência. Ao contrário, os dois se completam. Porque ela fala das afirmações e o efeito placebo, o que que é? É você acreditar que aquilo está funcionando, mesmo não sendo absolutamente nada. Né? Quimicamente não é nada. Né? O efeito placebo é esse. É você se autossugestionar que aquilo realmente está dando certo e funciona. Mas de uma forma acreditando mesmo, né? De uma forma elevando a mente. Porque a dor, a gente sabe que existe. A gente está no momento do mundo passando por tudo isso. Se a gente entra no mundo e vive como ele... Dá para escolher, né? Você vive em crise, você vive, você olha num jornal, você fala, meu Deus do céu, dá até sufoco, né? Quantos eu tenho atendido com indo pra médico, fazendo exame, fazendo tudo, e que na verdade é emocional. Uma sessão a pessoa, meu Deus, faz tempo que eu não respiro, né? Tô respirando, olha que gostoso, né? Então, assim, claro, existe, a gente não tá falando que não existe. Mas se você eleva a sua mente, você não faz parte disso. Você não tá nessa sombra do mundo gritando o tempo todo no teu ouvido, a né? A frase mais falada, né? Na doutrina, né? Onde a gente se iniciou no xamanismo é viver no mundo com eles, mas não como eles, né? Então, isso é possível mesmo no meio urbano. Sim, acredito. Porque as pessoas iam lá, né? A gente, pô... Perto da Avenida dos Bandeirantes, imagina, que trânsito. Tinha barulhinho. A nossa casa não, porque o espaço era num tipo um subterrâneo, sabe, então era legal. Sobrada de três andares? Sei, um para baixo. Para baixo, então... Tinha pra baixo que era acústico, então... Então legal. Ali eu podia ligar um som, adoro o som. Então a gente... É possível, você mesmo no meio urbano, você ter essa consciência de estar no sistema... Sem ser engolido, né, vibrar aquilo, porque realmente é pirante. Hoje você vê depressão, ansiedade, estresse, é algo que já eu acho que é mais do que a pandemia. Está todo mundo vivendo isso. Então tem que tomar cuidado. Até aqui também.
Não pensa que... Sim, sim, a gente sim. Fala, tem o estereótipo do caipira, né? Que vai ficar na rede o dia inteiro. Meu, isso aqui é uma loucura. É. Olha, eu tenho pra mim que aqui exacerba todas essas coisas que na cidade ameniza, porque tem muitos estímulos externos. Sim. Aqui é diferente, aqui você vai ter que se voltar pra dentro de si mesmo, né? E aí começa o grande desafio, né? O grande trabalho. É. Quando eu cheguei aqui, me falaram isso. Falaram assim, olha, não sei se você percebeu, mas quando você vai para o interior, automaticamente você vai para o interior. Você vai pro seu interior mesmo. Então, se você viveu o interior lá, que você viveu um interior muito mais profundo, né? A intensidade aí, né? É, amplia tudo, né? Chega uma época que eu tava vivendo aqui, que assim, tudo, todos os sentidos aumentavam como se eu estivesse na força da ayahuasca. Uhum. Fortíssimo, assim. E eu falei, nossa, as crianças falavam, vinha mãe, mãe, tipo, mãe, mãe, mãe. Eu falei, meu Deus, o que tá acontecendo? Né? E aí você tem que controlar esses sentidos de uma forma que ele não te machuca. Mas é o tempo todo, assim. É, como eu já tenho essa sensibilidade, é como se eu estivesse o tempo todo sentindo, entendendo. Por isso que quando tem uma parte tensa, opa, preciso fazer uma mudança, preciso criar alguma coisa aqui. Ou é uma viagem, ou é algo pra... poder, mexer, né? É, pra mexer, pra não, pra aquela onda que eu já senti não vir, né? Então, o tempo todo eu tô ali organizando, entendendo como um radarzinho ali mesmo, pra poder compreender melhor. Olha que interessante, eu perguntei da prática, né? Vocês responderam tudo isso. É. Na verdade, a minha pergunta era assim, vocês fazem uma prática de yoga, de meditação diária, né? Com todo mundo, era isso. É. Mas que legal que foi pra esse lado aí, né? É. Mas vocês têm isso, não? Assim, em conjunto, vocês têm... Tem a parte da oração, a gente senta toda noite, né? Aqui a gente tem que começar a fazer aqui na outra casa, desde quando a pandemia a gente fazia direto, com relação à mudança e cansaço que tá da um, a gente precisa começar de novo. Mas toda noite, aquela coisa da oração na mesa. Isso, né? Antes da refeição, ali, né? É, a gente põe ali uma água, uhum. Né? E aí, assim, faz aquela oração todo mundo. Até minha cachorrinha, tem um potinho dela também, que a ela Durga. Toma água, a Durga. A Durga toma. É, no começo ela ficava junto, eu falei, opa, você quer participar? Aí pegava um potinho de água e ela espera mesmo. Ela espera? Ela espera e toma tudo. Que legal. Ela fica ali junto. Acho fazendo. Que ela sabe, mais que nós, que, não, que aquilo lá é bom pra a ela, água, né? Eu falo, a água fluidificada pra ela parece um, sei lá, ela vê um... É um remédio, né? E ela fica alucinada. Ela toma a água dela, mas depois ela vai, às vezes no meio da oração ela tá tomando a água dela. Quando põe, ela vai lá e toma. E ela toma. Sabe que... Tem alguma coisa ali. Ela sente. Então a gente tem isso e cada um olhando, né? E vai essa coisa... Na verdade, não precisa aqui ter só um momento, né? A gente tá vivendo isso Sim. o tempo todo. Uhum. Né? Olhando, observando, trazendo as reflexões o tempo todo. A gente cada pode um estar forma. Presente o tempo inteiro, né? Que eu acho que é isso que é a meditação, como eu entendo, né? É. Trazer ela pro dia a dia, né? Pro Sim. nosso... Desafios, toda a família tem. Né? Tem até tem hora que a gente canta a música, né? Essa família é muito unida, mas também muito oriçada. A gente brinca bastante até com isso, com os desafios, mas depois cada um entende o seu papel. Por quê? Porque são gatilhos, né? E a gente, um vai acionando no outro. E às vezes tem alguma coisa que a pessoa não acorda muito bem, um aciona, tem um gatilho. Mas a ideia é isso, viu ali a não deixar vir o fogo, né? Já entender, já compreender, já, ó, presta atenção, calma, respira, precisa de ajuda, né? Só que pra isso eu falo, pra estar no meio de tudo isso o tempo todo, eu tenho que estar olhando pra mim também, né? Porque chegou uma hora, eu acabei virando meio que o pilar dessa história toda. E o tempo todo, eu fico o tempo todo em meditação, vou buscando sempre alguma coisa pra poder estar bem. A gente fala, meditar... Um monge meditar no alto da montanha é fácil. Uhum. Eu quero ver meditar no meio da bagunça. Com três né? filhos, colégio, tempo, conta pra pagar, né? Monge na montanha é fácil. Eu quero ver no meio da cidade, com uma família grande, com todas as responsabilidades, aí eu quero ver. Né? Então trazer essa consciência que você precisa se equilibrar no meio do furacão. Uhum. Esse é o desafio. É. Se eu for lá pra cima, você vai ver, vai estar tranquilinho lá, não vai ter problema nenhum. Você não vai ficar pensando que você deixou não, pra trás. Não, eu quero ver você, né? É. E não é fácil, né? Tem hora que tem vontade de sair chutando tudo, mas... Mas depois você... volta. Calma, vamos lá. Então, tudo... Eu acredito que
plano espiritual, deixa a gente vivenciar os desafios, vai. Vai aí, levanta, vai, vamos caminhando. E na hora que você dá aquela bambeada, você tem um apoio, você tem um... De alguma forma, vem. Chega, né? Um acolhimento, né? Aí a gente respira e vamos embora pra cima. Então, o processo da mudança não é fácil, né? Você tem que mudar tudo de jogar lugar. Jogar muita coisa fora. Nossa senhora! Eu joguei muito, quase uma carreta de coisa pra... Eu já tomei mudança faz 5 anos, né? A primeira, a segunda, foram acho que cinco vezes que tiver. Então, a mudança não é só física também, né? Porque muda tudo, muda dentro de você, muda o lugar, muda a vista, muda... E aí você vai se adaptando, eu ainda tô no processo. É como se fosse uma PNL na mente, né? Que nem quando a gente veio pra cá, ele falou, nossa, é tudo ao contrário da outra casa. Eu falei, ai, que bom, PNL. Que bom, né? Porque aí... Aquela coisa, não ficar só também, de um lado, olhar pro outro também, né? Eu fiquei perdidinho aqui, eu não sabia se... Porque você cria uma... Hábito, uma mecânica, né, de trabalho, que é diferente. E às vezes é a mesma posição, só que tá num lugar ao contrário, você fica completamente perdido. Eu fiquei doidinho aqui. Fiquei uma semana aqui, eu não sabia nem pra onde ir. Eu acho que a Elisângela escolheu de propósito pra acontecer isso em você mesmo. Eu falava tudo ao contrário. Foi, tá lá, foi mesmo. Até na... Era segredo, era mas... Era segredo. Porque assim, ele é muito resistente, né? Ele é daquele que, quando ele tá numa zona de conforto, ele fica e fica. É muito difícil tirar mas ele. Mas é a tendência do ser humano, né? É. Só que a zona de conforto chega uma hora e não tem mais evolução. Vira desconforto, né? Desconforto. E às vezes ele se sente desconfortável, mas ele não percebe. Então eu, opa, tá, deixa eu dar uma mexida. O que, que eu posso fazer? Né? Por isso que quando eu vou mexer, ele vem com a resistência. Certo. Mas eu vou, só que assim, eu não vou de uma forma pra obrigar e nem na razão. Quando eu vou, aí eu paro. É isso mesmo, esse é o caminho. Então eu vou olhando todas as possibilidades e eu vejo que aqui já tá fechado, só que ele não percebe. Então eu vou criando formas para poder abrir. Uhum. Né? Só que aí também a resistência dele às vezes me machuca. Então quando me machuca, eu tenho que olhar para ele e falar, ok, se tá me machucando, tá dentro de mim. Né? Eu já falei isso para ele, né? Às vezes ele vem me cutucar, eu falei, olha, enquanto tá me cutucando, não tá atingindo, é seu. Eu não pego. Na hora que atingir, eu não vou brigar. Eu vou olhar pra dentro de mim, porque é meu. Pois você é. Tá acionando algum gatilho dentro de mim. E eu vou me curando com isso. Que às vezes é uma mexidinha suave, uma marolinha, né? Mas outra é um hora, tsunami, né, outra meu? Hora é 8.4 na escala Richter. Sei. Acaba com tudo. O problema é quando você acha que é uma marolinha e vem um... Você acha que é uma marolinha. Você acha que é uma coisinha leve. Quando você vê, já tá no meio da ondona. É, porque quando chegou a pandemia, né, que ele migrou totalmente pra coquetelaria, ele tava num processo novo. Ele tava numa parte ali de descoberta, né, que nem ele foi lá, vendeu, viu que era tinha uma autoafirmação que podia fazer acontecer e... E foi durante um bom tempo na pandemia, mas teve um momento aí que entrou meio que uma crise no mundo, que quando eu percebi, ele entrou também. Uhum. Né? Conectou com ela. Eu falava pra ele, falei, meu, vamos, não, o mundo tá assim. Eu falei, meu, eu não quero saber do mundo. Porque se você entrar no mundo, eu faço atendimentos afunda pro mundo. O tempo todo. E eu tô vendo como que o mundo tá. Só que se eu tô vendo também que as pessoas que estão se permitindo mudar estão conseguindo, eu também posso. Né? Então, assim, eu tava vendo ele meio que se afundar. Então, foi onde eu falei, opa, tá na hora de dar um chacoalhão aí. Né? Que nem lá, eu tava com a oficina toda montada. E, às vezes, a gente precisa ter um desconforto pra poder reafirmar coisas dentro da gente pra depois buscar um espaço. Que nem aqui, por exemplo, né? Não tem a oficina que tinha lá, mas ele conseguiu se adaptar numa varanda. Mas quando ele chegou aqui, ele falou, meu Deus, onde eu vou colocar tudo isso? E não sei o quê. Então, assim, ele conseguiu de uma forma, só que aqui, lá ele tava fechado na oficina. Aqui tá desconfortável, mas olha aqui. Que vista, né? Tanto é que a primeira publicação que ele fez aqui da faca, ele falou assim, agora a Ford está nas alturas, né? Então ele criou meio que o marketing das alturas. Mas veio um desconforto, mas eu sabia que era preciso, porque ele não percebeu, mas ele já estava nesse momento desconfortável e não percebeu. É aquela desconfortável, mas tipo, tá tudo no lugar. Mas às vezes a gente precisa criar um desconforto para poder reafirmar, para poder voltar, né? Legal, isso que vocês estão falando não me é estranho, porque eu já mudei 6 vezes aqui em São Francisco, Nossa, né? Nossa, 6? E a cada um... 6,
E a cada uma eu percebo justamente isso, né? A gente tem uma certa resistência, porque, putz, vai ter que encaixotar tudo, vai ter que levar e vai ser tudo diferente, como que vai ter isso, vai ter aquilo. Mas, no fim, eu percebo que é como a gente se renovasse. Sim. E ganha energia. É. Porque a gente vai ter que solicitar coisas que estavam meio paradas dentro da gente, né? Então... E a parte material, ela é muito boa, claro que a gente precisa, né? Mas, às vezes, a gente fica tão preso nessa parte material, com medo de perder, mas... É, como eu falei, os valores estão dentro da gente. E se a gente não reafirmar isso, e às vezes é aquela coisa, às vezes a pessoa pensa que está voltando, mas na verdade ela está recomeçando com todas as ferramentas de uma jornada que ela viveu. Então, se ela pegar tudo que ela viveu e deixar ali como aprendizado, onde ela for, ela vai explorar, mas ela não vai explorar de uma forma pura, sem conhecer. Ela consegue aplicar tudo. Ela vai tudo. Perder uma parte da experiência. Exatamente. Ela vai colocar tudo ali do aprendizado que ela já teve, como uma renovação, né? Então, assim, e eu acredito muito que, assim, que a parte material, ela vem em cima do que você está vivendo, as necessidades da jornada. Uhum. Então, conforme você vai vivendo, vai materializando, vai acontecendo. Sim. Porque você vai acreditando. Agora, se você fica aqui com algo apegado e você não solta, você também não vive. Uhum. Né? Então você fica... Não permite que o novo entre, né? É, eu falo que a gente alimenta um buraco negro, né? Tá. Você faz, vai ele vai aquele. Sugando, é. E a sensação que você não fez nada, né? Uhum. Gente, nossa, eu acho que a nossa conversa foi muito legal. É, eu queria perguntar pra vocês pra onde que a gente vai. Eu imagino, a gente, se vocês quiserem mostrar a casa, não sei se é interessante ou não, me entrevistar as duas mamães, as duas sogras e as crianças, sim, né? Sim. Pode ser? Pode. Se eles quiserem falar também, não sei se vão querer. Não, estão empolgados, pergunta. É, vamos ver, né? É. Quem quiser falar, fale. Sim. E depois a gente vai mostrar a oficina do André, mas vai ser um outro vídeo. A gente vai botar o link aqui, quem quiser assistir, quem estiver interessado em cutelaria, arte de fazer objetos com... A primeira faca. Isso. Todo... Como é que você define a cutelaria, André? Cutelaria. A arte de fazer facas, lâminas. Ah, é cutela, é faca, é isso. É, cutelaria, tá, instrumentos de corte. Instrumento de corte. Então, vamos fechar em faca, porque eu faço machado, mais, facão. É, verdade. Enfim, todo instrumento de corte. Beleza. Entra na cutelaria. Vamos descer lá, então? Bora lá. Vamos. Quanto tempo você já está aqui em São Francisco? Aqui uns 4 anos, né? 4? Ah, então já está acostumado com a roça, né? Não, bicho, mas desde os 20 eu moro na roça. A Durga vivia num quadradinho. É. 3x3. Ela veio de São Paulo também. Sei, e agora tá nesse mundão aqui, né? Agora tá aqui. Tá nesse mundão. Vem cá. Vem lá, Durga, vai. Vai com ali. Vem cá. Ela quer saber aqui. Todo mundo aí? Eu só sei o nome da Isis, o resto eu vou perguntar. Eu não vou lembrar de todo mundo. Você não, você atrapalha. Gente, com licença. Eu já entrevistei o casal e eles falaram de vocês. Eu queria saber se vocês querem dar um depoimento, conversar um pouquinho, falar como está sendo a experiência de sair de São Paulo e vir morar aqui. Alguém tá afim de falar? Mas aí a gente precisa desligar a televisão, porque senão não dá certo. Mas pode ser lá fora, pode ser onde vocês quiserem. Alguém quer falar? Nossa, a minha experiência de vir pra cá... Deixa eu primeiro perguntar seu nome. Cleia. Cleia, você é mãe? Sou mãe do André. Do André. É. E aí, Cleia? A minha experiência foi que logo no começo da pandemia, eu fiquei muito apreensiva. E eu sozinha em casa. Aí o meu filho ligou para minha cunhada para mim ir para Arujá, na casa dela. Aí eu fiquei lá um pouco, mas eu ficava muito preocupada com eles. E era 5, 6 vezes por dia eu ligando como vocês estão, como vocês estão. Aí eu peguei e vim para cá. Passar uns dias com eles, né? Mas já pensando que existia possibilidade de ficar ou não? Imagina, não. Nunca. Eu nunca iria me acostumar com a... Como é que eu falo?
que aqui é muito parado. Sabe? Ainda tá achando parado aqui? O quê? Imagina, isso daqui um dia é diferente do outro. Que legal. Certo? Ah, é. Como com coisas boas, com coisas ruins. Mas as coisas boas são bem... Superam. Superam assim. Aí agora a gente está planejando fazer uma horta. Ah, né, isso. Zilga? Que legal. Se a gente não conseguir, porque nós estamos com o cabelinho branco... Claro que vocês vão conseguir. E, aliás, eu convido vocês a irem lá em casa, que eu vou dar várias mudas para vocês. Aí, Silda, legal. De plantas que não precisam de muito cuidado. São plantas perenes que se viram sozinhas. Alguma serralha, alguma caioba. Ai, serralha, eu adoro. Essas coisas. Então, mas tem uma que não morre. A gente planta, ela fica o ano inteiro dando ali. Então tá, depois a gente combina isso aí. Tá. A horta é o novo projeto. É o novo projeto. E eu tô muito contente, feliz. É lógico que tem coisas que a gente não espera que aconteça. Tem coisas que a gente tá rezando para acontecer. E se acontecer, vai ficar mil vezes melhor. É vender lá em São Paulo e comprar aqui, é isso? Com certeza. É isso, né? O objetivo todo é esse. Que legal. Porque a gente ia fazer, né? E ia ficar muito feliz. A gente já é muito feliz, graças a Deus. Mas para tudo acontecer, a gente vai ficar muito, muito, muito mais feliz. E outra coisa, eu tô perto dos meus pimpolhos, né? Então isso não tem dinheiro que pague. Que legal. De jeito nenhum. Ô Cleia, a gente conversou lá em cima um pouquinho, né? Que o André falou da Ayahuasca, falou da Umbanda. Eu não sei de que tradição religiosa você vem. Como é que é isso para você, assim, conviver com essa... Imagino que seja novo para você. Não. Não. Errei. Errou. Não, porque eu sempre fui criada no espiritismo. Uh-huh. Certo? Kardec. Desde criança. Kardecismo. Que eu morava no interior e isso sempre foi da família, do meu pai, da minha mãe, dos meus avós. O espiritismo, cada vez que é mais tolerante com o diferente, não é? É. E para mim é normal, né? Se faz bem para ele, se faz bem. O que eu acho importante nisso tudo é que ajuda muitas pessoas. Uhum. E muitas pessoas mesmo, entendeu? E é tudo ponderado. Porque a Elisângela e o André têm muito com isso, sabe? Não, é tolerância zero com várias coisas, né? E eles levam muito a sério isso. A minha preocupação era essa, de mexer com a cabeça das pessoas, né? Como a gente é de antigamente, né? Mas pelo que eu tô vendo, sabe? As coisas fluem. Pelo que as pessoas falam, tá. Nossa, só elogios, só elogios. Então, para mim, eles ajudando outras pessoas já é gratidão pura, né? Então, deixa eu te dar um depoimento, assim. Eu sou muito intuitivo e eu recebo muitos convites. Quando a Elisângela entrou em contato comigo, eu já senti isso que você está falando, sabe? Porque eles têm uma luz, né? Tem. E isso passa. Não importa que é através de WhatsApp. Não. Passa, né? Passa. Então, eu escolhi vir aqui, né? Certo. É uma prioridade que eu coloquei. Eu falei assim, não, não E vou. Você vai voltar várias vezes aqui. É. Você vai ver. Você já está vendo? Eu? É profetisa também? Vai, eu tô te falando que você vai voltar várias vezes aqui. Eu gostei muito já de tudo esse jeito, né? Porque vocês fizeram um jeito de vocês, de convívio, né? Com vocês, certeza. Vocês estão explorando a possibilidade, né? Com certeza. Vamos ver se dá pra fazer aqui, se dá pra fazer ali. Que legal. Né? Aí eu falei assim, ai, os guias do meu filho, né? E os guias da gente já estão escolhendo um cantinho lá para ajudar mais pessoas ainda. O objetivo disso tudo é ajudar as pessoas. Não tem outra coisa. Só que para você ajudar, você tem que estar bem. Porque se você não estiver bem, você não consegue passar nada de bom para os outros. Né? Então, legal. Graças a Deus, a gente está construindo para isso ir bem para frente, né?
E eu espero que você volte várias vezes. Legal. Pra ver tudo que a gente já fez. Ou participar, não sei, né? Com certeza. É, bom, com certeza. Eu já tô convidando vocês pra irem na minha casa, né? Certo. E o convite também, né? Então, de uma certa forma, eu já vou chegar aqui, porque as plantas são minhas filhas. Com entendeu? Certeza. Então eu tô chegando aqui também, através de vocês. É, com certeza. Mais dela, viu? Ah, mas é mais dela. É. Você é aprendiz, então. Eu sou. Tá bom. Zilda, que planta é essa? Zilda, que planta é essa? Ela é a cozinheira que pega a cebolinha da horta. Ah, ela... Eu roubo cebolinha. Você rouba. Eu roubo. Planta cebolinha, ela peixe, acabou a cebolinha. Acabou. Ela fala, cadê a cebolinha que tá aqui? Tá na panela. Tá na panela. Tá na panela. Então agora eu vou entrevistar a sua amiguinha. É Zilda e Zilda? Como é, que é Zilda. Zilda, isso, Zilda. Você Zilda. É mãe da Elisângela. Sim, é sou isso? A mãe da Elisângela. Deixa eu chegar pertinho. Pra você, como é que tá sendo essa aventura? É, pra mim está sendo assim maravilhoso, né? Eu jamais imaginei na minha vida que eu fosse vir para um lugar assim, né? É, minha mãe morava no interior, em Minas Gerais, e eles passaram muitas dificuldades lá, né? E meu pai veio para São Paulo sozinho para tentar a vida e depois buscou a gente, né? Então, meu pai foi muito guerreiro. Conseguiu comprar casa em São Paulo, trouxe a gente. E, assim, eu fui criada em São Paulo, né? Nunca fui para o interior, assim, só para passear. E quando a Elisângela falou, mãe, tô indo para o interior, você vem ou você fica? Ah, ela abriu a possibilidade para você vir. Sim, e aí eu falei, como eu já estava viúva, né? Tinha só eles e os meus filhos já estavam também fora de casa. E eu estava sozinha em casa. Eu falei, ah, vamos ficar fazendo aqui sozinha, né? Então eu vou junto. Aí eu acompanhei eles, né? Também preocupada em como eles iam, né, se virar sozinhos aqui. Então, eu estando junto, eu poderia ajudar, né? Uhum. E eu amei isso, viu? Gosto muito, eu gosto de mexer com a terra. Eu saio por aí andando, eu sumo aqui. A Cléia fala, cadê a Zilda? Ah, a Zilda você tá some andando. Por aí? Eu falo, não muito isso é um longe, bom sinal. Né? Gosto muito de ficar andando por aí, vendo plantas. Né? Ah, conheci um pouco de plantas punk, né, que eles falam. Lá em casa tem muita punk. É, então a gente já comeu aqui várias plantinhas que eu já achei aí, né, fiz salada, muito gostoso. E assim, eu gosto de conhecer, né, plantas que faz bem para a saúde, né. Eu tô amando tudo isso aqui, não pensei que eu fosse gostar tanto. Que legal. Muito bom. Legal. Zilda, ela é a bruxinha da família. Ah, é? É, tem que eu achei que fosse a filha dela que é a bruxa. Parece. Filha de bruxa, a bruxinha é, né? É o clã, né? Se você for ver bem. É o clã. É. É que essa parte de ervas, ela vai pesquisando bastante, tem livros pra fazer chá, ainda tem hora. Mãe, O que é bom pra isso? Peraí que eu vou pesquisar. Não, ela gosta disso, essa parte de ervas. Por isso que a parte da horta faz sentido, né? Tá certo. E aí, a gente fecha o dia com o chá que ela faz. Ah, é? Toda noite a gente fecha o chá. Ah, eu pensei que se tinha um ritual, remédio. Então tem esse do chá também. É do chá. É do chá. Tem vários, né? Se a gente vai vendo, tem... Cada tem dia vários. Quer um chá diferente, é isso? Às vezes, né, a gente faz de camomila, faz de capim-santo, né? Que eu chamo de capim-santo, capim-limão. É, erva doce, aquele melissa. Muito bom, né? É boldo tudo assim, não. É, boldo não, só quando tiver com problema no doente. Estômago. Legal. Quando tiver com problema no estômago, aí sim. A gente pode dar uma volta depois que terminar? A gente dá uma volta, talvez tenha algumas que eu conheça que você pode aprender aí também. Tá. Eu já procurei serralha por aí, não achei, que eu também não conheço assim pra... Pra colher, pra colher assim, né? Sem... Tá. Porque a gente comia, minha mãe conhecia, né? A gente comia. A taioba que não tem, lá onde a gente morava tinha muita taioba, e né? E vocês não trouxeram muda de lá? Então, não trouxemos. E sabe o que eu faço quando eu vou mudar de casa? É. A primeira coisa que vai pra casa nova são as plantas. Porque aí quando a gente chegar, elas já estão né? Produzindo, né? É que aqui foi muito rápido, né? Resolveu legal. Assim, já... Resolveu a mudança, então não deu nem tempo pra isso, né? Legal.
Ô, gente, eu não sei, eu senti que uma porta fechou aqui, eu acho que ele não quer falar, né? Ele fala? Fala. É que a porta fechou. Eu acho que ele tava com medo de ser visto lá dentro com relação aqui. Ah, né? Não. Pergunta se ele quer. Quer fechar a porta de propósito ou não? Mais ou menos. Ah, não, deixa ele. Não quer? Não, a gente faz só uma imagem com vocês aí depois. Vocês quiserem ficar aqui no sofá, todo mundo, só fazer uma imagem, acho que a gente já terminou. Tem o Felipe aqui, ó. Ah, tem o Felipe. E aí, Felipe, você quer dar uma palavrinha, dizer como é que tá sendo pra você aqui? Claro. É? Você? E aí, quantos anos você tem? Eu tenho 15. 15. Você tá estudando aqui em São Francisco? Tô desde os 10 anos. Então, sua mãe falou que aqui é bem diferente de São Paulo. Você sentiu essa diferença ou não? Muito diferente. É. Não tem nada a ver um com o outro, assim. O que que tem lá que não tem aqui ou o contrário? O que que é? Ah, é... Lá em São Paulo é... Eu acho que a vida é muito corrida, sabe? Não tem tempo pra fazer nada e quando... Por exemplo, só de trânsito, por exemplo, lugares são muito perto um do outro relativamente, né? Só que de trânsito você é muito longe, você fica muito tempo. O tempo que você perde de trânsito, você poderia fazer outras coisas. Fazer outras coisas, né? A vida lá é diferente também. Tipo, as escolas eu percebo que é algo muito mais... A orientação dos professores. É, a orientação é muito... Sabe, faz isso, faz aquilo... Minha mãe fala muito da parte emocional, né? Uhum. E aqui tem muito mais disso, entendeu? Eu sei. Acho muito mais legal. Que legal. Eu achei bacana que parece que cada um tem um quarto aqui, né? Sim. É isso? É isso mesmo? Isso mesmo. É. Agora sim. Quarto. Agora sim. Na outra casa não era. Agora conseguimos separar um pouquinho, cada um tem um pouco a sua individualidade. É. Então a gente priorizou isso na mudança também. Então antes de vir pra cá... Escolheram um lugar que falou, tivesse não. Isso também. E a gente adaptou, né? Bom, cada um agora com o seu quarto pra ter a sua... Legal. Só as amigas que estão dormindo junto lá. Ah, tá. As amiguinhas, as aranhas, lagartixa, é isso? Não. As duas vozes são as amiguinhas que estão dormindo lá em cima. É, elas que... A casa das avós. Vocês conseguem conviver numa boa, né? Legal. Então, Elisane, foi ideia sua essa história de cada filho ter um espaço aí? Você acha importante? É importante. Lá na outra casa a gente foi percebendo como a minha mudança foi acontecendo, né? E lá a gente percebeu que os dois, por exemplo, o Felipe e o Emanuel, eles dividiam o mesmo quarto. E aí o Felipe já tá com 15 anos, o Emanuel tá com 12, a gente já percebeu aquela coisa da adolescência, né? Com a juventude já acontecendo, aquela coisa da individualidade. Então tinha um quartinho lá fora que a gente fez o quarto do Felipe, e aí à noite ele ia dormir com o Emanuel, e mesmo quando ele chegava no quarto, às vezes dava aqueles conflitinhos. Foi ok, né? Quando tem conflito, a gente precisa resolver, né? Solucionar. E se tá tendo conflito é porque cada um tá buscando o seu espaço. A gente tem... Eu falo muito aqui que é assim... Saudável, né? Você acha? Eu falo desde pequenininho com a Isis quando ela vem assim, eu falo assim, filha, cada um precisa ter um espaço, precisa ter o seu momento, né? Então, isso funciona muito. Olha, eu estou no meu momento aqui, né? Então, as pessoas... E cada um tem, olha, às vezes ela chega, por exemplo, mãe, o Emanuel não quer. Eu falei, então ele tá no momento dele. Quando ele sair do momento dele, se você quiser falar, ele vai estar aberto pra isso. Então, mesmo no espaço onde tá todo mundo convivendo, se cada um respeita o momento do outro, dá certo, a convivência flui. E vai ter um momento que tá todo mundo junto, ali pode brincar, pode rir, pode se divertir. Então, tanto é que, ó, você vê, cada um, ela tá ali no quarto dela, no momento dela. É, cada um no sua, né? É, quando eu tô atendendo, por exemplo, online, eu atendo aqui no meu quarto, eu tô ali, ele sabe que eu tô no meu momento, né? Mesmo ali, eu tô naquele momento ali de trabalho, eu consigo atender dentro da casa. Por quê? Porque eu tô no meu momento. É aquela coisa do respeito mesmo. Né, os valores. Legal. Ô, gente, eu acho que tá bom. Eu queria só depois pegar um momento, mas deixa acontecer naturalmente, que vocês estão todos juntos aí. Uhum. E. É? Eu acho que a Isa tá esperando você aí. A Isa tá esperando. Ah, imagina! Como que não? Ela já veio ociar, né? Como vai deixar ela de fora, né, Isis? Me mostra o seu quarto, Isis. Como que é? Aqui é a minha cama. Aqui é a sua cama. Mas quem escolheu essa cor? Tudo cor de rosa? É você que gosta? Sim. É, né? Que legal. Eu tenho uma enteada também, que ela gosta só de cor de rosa. Tudo. Tudo é cor de rosa. E aí, você tem muitos brinquedos, hein, Isis? Sim. Você brinca do quê?
Eu brinco de boneca aqui no meu berço. Mas você brinca sozinha? Ou... às vezes quando a minha amiga Rafa, a Rafaela, ela vem aqui, eu brinco com ela. Uh-huh. E com seus irmãos, você brinca? Às vezes sim. E esse computador aqui, de quem que é? É meu. Uau, você já tem um computador pra você? Tenho. Que vai na internet? Sim. Que legal, hein? Muito bem. Que confiança que seus pais têm em você. Muito joia, viu? E essa aqui são suas bonequinhas. Sim. Olha só, que legal. Eu tô olhando pra esse espelho aqui, parece que é uma porta que vai pra outro lugar, mas é um espelho, né? É um portal, né? Portal. Oi, Isis, fala por que, que você pediu o computador pra fazer o quê da escola? De estudos da Play. Plataforma Play, tem uma plataforma na escola que eu faço atividade. Ah, é? Uhum. Então você estuda através do computador, é isso? Sim. Uhum. Mas isso foi durante a pandemia já? Não. Na pandemia eles criaram, teve bastante partes virtuais, né? E depois da pandemia eles manteram como se fosse um... Tem a escola como se fosse um complemento da escola. Tá. É. Então, e eles cobram, né? Tem lá a plataforma, cada um tem seu e-mail, tem a senha, eles já sabem tudo. É legal já que entra. Já vai tendo intimidade, né? Com a internet, né? Já vai tendo. Mas ela tem acesso só isso ou vocês abrem pra outras coisas? Ela abre, mas ela mesma já tem, assim, ela já tem a consciência do que ela pode e o que ela não pode. Toda vez que tem alguma coisa que ela vê diferente, ela chama. Mãe, eu posso isso? Ah, ela pergunta. Pergunta. Ela não sai tendo curiosidade, porque assim, a gente sempre abriu. Eu falei, olha, cada um tem um momento, cada um tem uma forma. Na hora que você tiver que viver coisas diferentes, a gente vai te mostrar. Então vai encaminhando pra ela poder fazer acontecer. E ela vai sentindo essa segurança. Mãe, eu posso isso? Uhum. Mãe, o que você acha disso? É legal? Falei, filha, às vezes no Netflix, filmes diferentes que ela não conhece. Mãe, vem cá, me ajuda a entender aqui se é bom pra mim. Uau! Ela tem essa consciência. Quantos anos você tem? Eu tenho 7, eu vou fazer 8 no dia 29 de outubro. Eu tô achando você muito esperta, viu? Uhum. Que legal. E o que você descobriu na internet mais além do Play, né, que tem? Você vai na Netflix, vai mais aonde? Meu irmão também pôs ontem pra mim, que instalou o computador ontem, ele pôs alguns jogos, aí eu fui jogando jogos. Ah, jogos, você gosta de jogar. Uhum. Uhum. E a internet aqui é boa? Sim. É? Muito boa. Dá pra jogar? Dá, então bastante. Então é boa, né? É. Legal. Ô, gente, eu acho que eu queria fazer pelo menos uma imagem, vocês todos sentados no sofá aí. Vamos. E a gente encerra. Vamos lá? Acho que nesse sofá é uma boa. Acho que dá, todo mundo aqui. Né? Mas é só pra fazer imagem. Pode falar. Como é que ele chama aqui? Emanuel. O Emanuel. O Emanuel não vai ter que falar, não. Parece é só imagem. Parece que ele é vergonhoso, mas não é não. Não é, né? Não.